Fascinados por lobisomens. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Hoje, dia 28 de fevereiro, o canal completa 4 anos de atividade. Portanto, esse vídeo será multi-especial. Durante as primeiras noites da quaresma, eu venho ouvindo alguns urros, mas eu não conseguia gravar, pois no momento eu estava ocupado, e toda vez que eu ligava a câmera do celular para tentar gravar, os mesmos paravam. E no momento que eu estava na janela, eu senti um cheiro de chiqueiro em frente à minha casa. Porém, os urros vinham de outras ruas próximas. Ou seja, além desse lobisomem que estava urrando, havia outro à espreita na rua da minha casa. E um detalhe interessante é que eu usei o aplicativo do K2, que eu baixei pelo celular, por não ter condições de comprar um original. Para quem não sabe, o K2, ou medidor EMF, é um detector de campo magnético, que serve para identificar tanto espíritos quanto outras coisas sobrenaturais nos ambientes. E teve um momento que eu aproveitei que estava conversando com um inscrito, após ele estar comentando comigo sobre um vídeo da KBC, que eles sempre usam o K2, e eu disse que para mim seria bom usar tanto o K2 quanto o Spirit Box, por ser sensitivo. E por eu ser sensitivo, fica mais fácil ainda poder me comunicar. Mas no momento, para mim só é possível baixar pelo aplicativo do celular, tanto o K2 quanto o Spirit Box. Foi então que eu resolvi baixar o K2. E quando eu resolvi fazer o teste, eu comecei a falar baixinho. Se tiver algum lobisomem rondando por aqui, se manifeste através das luzes do K2. Foi quando realmente todas as luzes começaram a piscar e apitar, como vocês poderão conferir a seguir. Mas como só foi um teste, eu fiz a gravação para mostrar para o inscrito. A gravação é bem curta, pois eu gravei de um celular para o outro. E no momento que eu gravava o teste, passou o vigia noturno. Confiram agora.